Já faz um bom tempo que nós não falamos sobre Assassin's Creed no canal, ou melhor, sobre novidades de Assassin's Creed no canal, e isso muda hoje, né? Surgiu alguma coisa, hein? E a gente vai comentar sobre isso. Ao que parece, aquele rumor do ano passado sobre Assassin's Creed 4 Black Flag estar recebendo, né, futuramente, um remake, se torna mais forte a cada dia, e algumas evidências vão surgindo, um pontinho ali, outro aqui, e aquele lance, né? Se para bom entendedor meia palavra basta, eu acho que já podemos ter um pouquinho mais de certeza que esse remake é real. Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja muito bem-vindo mais uma vez, é um prazer te receber. Obrigado pelo carinho, por apoiar o canal, independente do conteúdo que nós trazemos aqui. Eu tô muito feliz com a sua interação dia após dia. Significa muito para mim e, de verdade, muito obrigado. Bora lá então! Bom, pessoal, pra quem não tá ligado, o ano passado, né, surgiu um boato, um rumor de que Assassin's Creed 4 Black Flag, esse jogo que vocês estão vendo, que é tão amado por muita gente, por ser até hoje, né, o melhor jogo de pirata já feito, pode estar recebendo aí um remake, né? Foi a Kotaku, inclusive, uma grande empresa jornalística, né, e séria, que comentou sobre isso e afirmou ter fontes fiéis e seguras de que o projeto realmente existe, que ele tá em início de desenvolvimento e tal, e trouxe essa bomba pro mundo, né? Me lembro que na época que a gente fez esse vídeo relatando, muita gente ficou revoltado, porque, nossa, é o Assassin's Creed que, embora seja legal e tal, o Assassin's Creed 1 é o que mais merece um remake e tal, e eu concordo completamente com vocês, tá? E aí entra aquela questão, né? O estúdio responsável por fazer esse remake, esse suposto remake, ou é o estúdio Ubisoft Singapura, né? Pelo menos a maior parte do processo de mar, né, navio, essas coisas, vão ser feitos por eles. Que, aliás, eles quem fizeram isso no jogo original, inclusive eles quem fizeram todo o Skull and Bones que tá para ser lançado agora. Então, basicamente, os caras têm uma enorme experiência nesse quesito e já tem ativos prontos, galera. Tem assets prontos por conta de Skull and Bones. Então tá pronto. Basicamente é pegar o que já existe hoje em Skull and Bones, mudar uma câmera aqui e ali, e toda a parte naval de Black Flag Remake já estaria pronta. O trabalho que esses caras teriam daqui pra frente é o quê? Fazer animações do personagem e a história, mano. Toda a parte naval, que pra, na minha opinião é 70% do jogo, tá ligado? Tá pronto. Então é mais fácil e mais barato, né, produzir um Assassin's Creed 4 Black Flag Remake do que um Assassin's Creed 1 Remake, convenhamos. Mas enfim, é o que eu acho, ninguém tá falando, ninguém tá afirmando nada, né? Bom, o que aconteceu? Recentemente, alguns prints foram tirados, né? Inclusive agradeço aí o Maninho Leveling, se eu não me engano. Ele sempre tá postando coisas sobre Assassin's Creed, novidades sobre Assassin's Creed no Twitter. Sigam ele lá e tal. E ele tem postado recentemente o seguinte, deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí. O designer cinematográfico principal, Isaac Tenney, está trabalhando em um jogo de Assassin's Creed ainda não anunciado desde 2023. Como ele trabalha para a Ubisoft Singapura, eu pensaria espontaneamente no remake de Assassin's Creed 4 Black Flag. Então aqui a gente vê, ó, a imagem, né, dele falando que trabalhou em Skull and Bones de 2021 a 2022, em Assassin's Creed Mirage de 2021 a 2023, e que atualmente está trabalhando num projeto de Assassin's Creed não anunciado. Cara, por se tratar de Singapura, né, estúdio responsável por Black Flag original, por Skull and Bones, por toda a parte marítima da Ubisoft e tal, cara, é muito, pra mim é muito palpável que Assassin's Creed 4 Black Flag seja esse projeto ainda não anunciado. Se olharmos aqui também uma publicação do Joe Raptor com mais prints, a gente vai ver que tem mais pessoas, né, dentro da Singapura, da Ubisoft Singapura, que foram migrados para esse novo projeto, para um novo projeto. E um já falou que é Assassin's Creed, o outro ainda não falou, vocês vão ver, olha aqui, ó. Parece que o desenvolvimento do remake de Assassin's Creed 4 Black Flag começou no final do ano passado. Os desenvolvedores da equipe Skull and Bones e Assassin's Creed da Ubisoft Singapura mudaram para um projeto não anunciado de Assassin's Creed
desde setembro do ano passado. Então aqui a gente tem esse que a gente viu agora há pouco, e aqui já tem outro cara aqui, ó, Lead Artist, olha aí. Não anunciado, projeto não anunciado desde setembro de 2023, trabalhando até o presente momento. Cara, pra mim é Assassin's Creed 4 Black Flag, sim. Eu sei que o jogo, ele é muito novo até, se a gente parar pra olhar assim e falar, ó, vocês estão vendo aí, ele ainda é jogável, né? Mas se eu falar pra vocês, mano, que eu não tô feliz com esse lance, eu tô mentindo, tá ligado? É, cara, ver esse game aqui numa engine nova, num gráfico novo, pô, isso aí vai ser muito bom. E, cara, outro motivo por terem escolhido Assassin's Creed 4 Black Flag, ao meu ver, é o lance desse jogo furar bolha, desse jogo vender, né? Eu, cara, eu me diverti com Skull and Bones, né, nos testes que eu fiz, e eu acho, ainda assim, que o jogo ele vai ter uma certa receptividade, mas ainda assim ele não vai vender bem. Ele venderia bem se os caras dessem esse jogo de graça e vendessem as coisas, ou com um preço bem baixo, e ganhasse dinheiro com cosméticos, né? Eu acho que não vai vender bem. E os ativos que foram utilizados para esse jogo precisam se vender. Então eu acho que é muito coerente, né? Eles utilizarem muito do que eles fizeram no Skull and Bones para um Black Flag, né, remake. Pra mim faz todo sentido isso aí, entendeu? E com certeza, esse jogo ainda vai demorar pra sair, né? Se eles começaram agora o ano passado o desenvolvimento, esse jogo ele só vai chegar daqui uns 3, 4, 5 anos. A Ubisoft ela não vai falar oficialmente sobre esse game tão cedo. Se eles falarem, vai ser um baita espanto, porque geralmente eles fazem o quê? Eles falam no máximo uns 2 anos antes do lançamento, geralmente 1 ano antes do lançamento, né? Eles falam, passam 1 ano, eles lançam o jogo. Então eu acho que isso aqui ainda vai demorar muito pra aparecer, tem muita coisa pra rolar, mas claro, a gente vai ficar de butuca e o que for aparecendo a gente vai falando e tal. E pra mim, cara, é um ponto positivo. Eu gosto muito de Assassin's Creed 4 Black Flag. É, se falassem pra mim assim, um remake que eu gostaria de ver, claro, realmente, eu gostaria muito de ver o remake do primeiro jogo, gostaria de ver um remake do Ezio, do segundo jogo, mas Black Flag não ficaria de fora. Com certeza eu gostaria de ver um remake do Black Flag também, e pode ser que ele, né, seja aí o primeiro remake de Assassin's Creed a aparecer, a ser mostrado pro mundo, né? Espero que eles façam um bom trabalho, né? Embora eu tenha aí dado uma saturada de Assassins, eu não vou mentir pra vocês não, cara. Isso aqui me anima bastante. Eu acho que qualquer um como fã, né, de Assassins fica animado com uma notícia dessa. E tem aquela questão, como eu falei pra vocês, né? Esse jogo, ele é bom porque fura a bolha, né? É um jogo que muitas pessoas vão jogar não por ser Assassin's Creed, mas por ser o melhor jogo de pirata que existe. A temática chama muito, assim como Assassin's Creed Valhalla vendeu pra caramba por conta da sua temática. Então, eu acho um acerto, mas esse sou eu. Comenta aí. Você acha que é necessário, que é desnecessário? Eu acho que não é necessário, porque o jogo realmente ele é jogável, mas eu quero isso pra ontem. É fato, tá? É fato. Uma coisa é ser necessário, outra coisa é você querer ou não. Eu acho que não é necessário, porque o jogo ainda é jogável, é bonito, mas eu quero demais ver esse jogo ainda melhor, né? Pra ter uma experiência ainda mais incrível do que hoje nós já temos com essa versão lá de 2013, 2014 e tal. Mas e aí? Comenta. Você acha interessante? Acha desnecessário? Tá hypado? Não tá? Vai jogar isso quando sair? Não vai? Qualquer novidade eu vou estar trazendo pra vocês. Beijo no coração, é nóis!